está chegando com 28 anos de sucesso. Agora vem com tudo. 28ª Expovale. Shows, exposições, rodeio e muito mais. Compre o seu passaporte com preço promocional para curtir a melhor Expovale de todos os tempos. Dia 4, Zé Neto e Cristiano. O estado decadente que eu tô, a tristeza decora essa casa. Ícaro e Gilmar. E na despedida, como é que eu vou beijar seu rosto? Eu já beijei sua boca. Dia 5, Léo Santana. Pra ela descer, e Israel Novaes. Já tô te adiantando que saudade dói demais. Dia 6, Humberto e Ronaldo. Chega, volta pro seu nego, ou então eu bebo, ou então eu bebo. Chega, volta pro seu nego. E Nayara Azevedo. Essas piriguetes de internet, rapariga digital, nunca vão superar uma mulher. Dia 7, Mike e Lian. Mas praga de mula véia, não pegue em cavalo de raça. E Forró Boys. Pelo amor de Deus, Forró Boys, viu? E a galera quer tipo nós, e só são DJ e a paredão. Os mano e as mina tá curtindo o batimento. Um espetáculo para toda a região.